Ao meu lado, Ana Paula Félix, a Twitch Insensatez, mais uma vez, sendo recebida de braços abertos aqui na FEMAC, não é, Ana Paula? É verdade. A gente já se sente em casa aqui na FEMAC, né? É o segundo Fashion Day, Twitch mais FEMAC. É uma alegria enorme estar com o Júnior. Eu falei ainda há pouco nos meus stories, um parceiro que, como eu, trabalha muito, corre muito atrás, né? Não dorme em serviço. Preparou tudo novo, a loja está linda, toda repaginada, com ambientes, com vários arquitetos bem conceituados, né? Está tudo lindo demais. E dessa vez a Twitch não veio sozinha. Olha, e quem veio para brilhantar o desfile da Twitch? Eu posso contar aqui agora, porque o programa vai ao ar na quarta-feira, né? Então, é o seguinte, a nossa história começou com a lingerie, você sabe disso. Então, a gente começa o desfile de hoje com três entradas de lingerie. Depois vem a roupa e depois a moda praia. E junto, a gente tem a Arezzo, a Ótica Charme e a Noêmia Joias, né? Que vai fazer realmente dessa noite um sucesso, eu tenho certeza disso, uma energia boa, tocando aqui pra gente. Dodó Cunha, que virou o próprio Cazuza. Olha, eu tô sabendo. Vai ter um show lindo aqui. E eu tenho certeza que vai ser realmente abençoado por Deus. Porque tudo que a gente faz com amor é abençoado. E eu tô feliz de ter você aqui de novo, né? O ano passado você tava aqui. Eu mais feliz ainda. É sempre um prazer trabalhar com você. Obrigada. A qualidade do seu produto, o seu trabalho. Eu sou fã. Obrigada. Admiro realmente, porque você, junto também com a Juliana da Noêmia, com a Patrícia da Arezzo, vocês são empresárias que estão há muito tempo aqui em Campos, lutando, né, a cada dia. E eu fico assim, eu tenho muita satisfação poder mostrar para as telespectadoras isso, que vocês são as vitoriosas. Obrigada. Da cidade. Obrigada. Ana. A gente luta, né? Não é fácil, realmente, lutando todos os dias, diariamente. Mas, como eu já falei, Deus sempre abençoando, sempre à frente dos nossos projetos. E não podia ter outro resultado, né? Quando a gente coloca ele na frente. E é isso, vamos curtir, vamos aproveitar a noite. Vamos aproveitar. Quantos looks na passarela hoje? 40. Olha, vai ter look pro programa inteiro. Acho que o programa todo vai ser o desfile hoje. A coleção de verão e alto verão já chegando nas nossas lojas. Tá linda. Você sabe que são marcas, né? Maravilhosas. Eu hoje estou usando a Adriana Degreia. Gente, olha só. É um dos meus preferidos da coleção. E é isso. Muito feliz de ver essa mulherada toda aqui nessa noite. Muitas delas, a grande maioria, usando tweets. E realmente isso nos deixa imensamente feliz. Então, vocês já sabem, acompanhem aqui o desfile e sigam o Instagram da Twitch, porque tem novidade todos os dias, né? É verdade, é um Instagram bem movimentado. É bem movimentado. Assim. É uma delícia acompanhar as novidades da loja mais chique da cidade. Obrigada mesmo, viu, gente? Um grande beijo para todo mundo. Então, vamos curtir essa noite incrível. Uma das convidadas mais elegantes da noite, a designer Mônica Calomene, à frente da marca Santo Tri de acessórios, não é, minha amiga? Sim, já estou toda na produção, né? Tudo feito por mim. Então a gente tinha que vir, eu tinha que vir aqui. Esse evento é maravilhoso, né? A segunda edição. E a FEMAC também mostrando a nova tendência, né? Na linha de decoração. E a Twitch também, que arrasa, né? Sempre. E moda e decoração caminham juntas, a gente sabe muito bem disso, né, amor? Sempre, né? São todos, tudo influenciado uma pela outra, então é tudo junto e misturado. E é sempre bom uma iniciativa como a de hoje, um evento como esse que reúne as mulheres lindas da cidade, todo mundo aí super bem vestida, todo mundo feliz. É muito bom isso, né? Muito, muito legal, muito bom mesmo. Eu fico muito feliz que Campos ainda traz coisas, essas coisas bem diferentes, né? Inovadoras, né? Então é legal, muito legal. Mônica, obrigada. Para quem quiser conhecer mais sobre a nova coleção da marca Santo Trio de acessórios, tudo handmade, deixa eu mostrar aqui para elas. Olha,
Olha que lindo, a Mônica faz tudo com o maior carinho. Tudo exclusivo, não é, Mônica? Não tem uma peça igual a outra. Não, né? não. É tudo. Eu sempre falo, o meu slogan é você única. Então. Olha, é por isso, por essas e outras, que eu sou muito fã da marca. Quem me acompanha no Instagram sabe que eu uso direto o Santo Trio. Até em Paris, né, amiga? Nossa, arrasou lá em Paris esse ano. Arrasou. Adorei. Obrigada. Vamos agora curtir mais um pouquinho desse evento que está impecável. Instagram do Santo Trio aqui, é só seguir, hein?